Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, hein? Bom, gente, no vídeo de hoje, a continuação do vídeo de ontem, gente, da faxina aqui das paredes da cozinha, agora são os armários, tá bom? Vou gravar tudo pra vocês, limpando, organizando, porque estão um pouquinho bagunçado. E como aqui a gente não tem aquele exaustor, que chama, que fica em cima do fogão, gente, a gordura entra dentro do armário. Ai, toda vez eu olho pra ele, vou pegar pra limpar. Mas hoje não tem como escapar. Vamos limpar. E vou mostrar tudo aqui pra vocês, tá bom? Já te convido já a se inscrever. Já deixa aquele likezinho, se inscreve no canal se você não for inscrito. Se você é novo ou nova por aqui, seja muito bem-vindo, tá bom, gente? Então é isso. Eu vou deixar passando aqui pra vocês na tela o meu Instagram, o Instagram da loja e o da Brenda, tá bom? Vou deixar o meu TikTok também, o TikTok da Brendinha. O link vai estar tudo aqui na descrição, tá bom? Vou deixar passando aqui pra vocês também o meu Facebook, se você quiser tá indo lá. E a gente, se não me segue no Instagram, vai lá me seguir, tá bom? Eu tô sempre postando vídeo lá também, faço reels. De vez em quando, já tem uns dias que eu não tô fazendo, eu não fiz não, mas eu faço reels, faço stories, gente, posto lá um bom dia, uma tarde, enquanto sai vídeo. Então vai lá, gente, me seguir lá também, que eu tô mais em tempo real lá do que aqui. Então tá bom, gente? Então é isso. Vamos continuar aí? Vamos pro vídeo. Meu Deus, meu Deus, chora fácil com o filme. Gente, eu vou começar aqui, vou mostrar pra vocês a situação no meu armário, ó, até que não tá tão bagunçado assim, mas tá bom, né, só dar uma organizada, passar um uau aqui dentro, esse aqui também, gente, ó, tá vendo? Ó, minha batedeira lá em cima, aqui, um pouquinho... Aqui embaixo, que é onde fica as minhas compras. Olha a bagunça que tá isso aqui, gente. Olha só. Tá muito bagunçado. Vou dar um jeitinho. Ó. Vou dar um jeitinho. As minhas gavetas também, gente. Ó, como tá bagunçada. Ó. Essa aqui não tem jeito. A bagunça é dela mesmo, não tem jeito. Aqui também, gente, olha. Aqui embaixo, o armário agora aqui de cima, gente, ó, onde fica a sala, as coisinhas também dá uma leve organizadinha, olha, gente, aqui arrumar esses copos, aqui também, dá uma limpadinha lá em cima, na parte do armário, e é isso, gente, eu vou aqui, e esse aqui também, gente, esse aqui acho que é o pior de todos na bagunça, olha só. Minha bagunça das minhas vasilhas, olha só. Olha só as minhas vasilhas, gente. Que bagunça terrível. Bom, gente, vamos começar a tirar as coisas daqui. Olha a bagunça, gente. Gente, aqui tem tempero, tá? Porque eu coloquei nesse pote aqui de amendoim, mas é tempero. Deixa eu ver se consigo abrir. Vai ser difícil de abrir. Ó, o tempero. O tempero que me deu foi minha amiga. Eu coloquei aqui dentro.
Ó, gente, vocês estão vendo assim, né, ó? Aqui, ó, né, enferrujadinho, gente. Isso aqui foi porque onde eu morava enchia de água. Eu vou pedir pros meninos colocar aqui um pedacinho do vídeo que eu tenho lá da minha casa quando enchia, gente. A situação agora, Eliane, como tá? Ali foi no comecinho, foi de manhã cedinho. Ó como tá agora, ó a minha geladeira tombada. Ó só a situação. Isso aqui tá dentro de casa, ó a água onde tá, ó. Esse aqui ainda tá bom, porque do ano passado tava pior. Tava quase acima do fogão. Esse ano tá bem melhor, parece. Olha só a situação. Isso aqui só é a cozinha, hein? Imagina lá dentro, lá, que a gente não entra. Olha só a situação. A geladeira tombada. Então, ele enchia até a metade assim, gente. Pegava metade assim, ó, de água quando enchia. Então, por isso que ele tá assim, enferrujadinho, os parafusos. Por isso que ele tá assim, feinho. Se você já passou por isso, gente, deixa aqui, tá bom? Deixa aqui nos comentários se você já passou por enchente, como foi, se foi traumático. Porque é sempre um traumático, né, gente? Ai, é tão ruim, estraga tudo. Eu já não tinha quase nada. Estragou já tudo que eu tinha, gente. Não tinha quase nada, já não... o que mais nada que eu tinha já foi tudo estragado. Mas é assim mesmo, né? A gente ficou assim, assim, ó. Ó. Tá? Tudo arrumadinho. Já tenho que fazer compra já. Tá vendo? Agora eu vou pegar ali as gavetas. Gente, na gente aqui a gente não bebe, mas esse vinho aqui eu ganhei, foi num aniversário de casamento que eu fiz, de um ano de casada. Aí eu ganhei um conjunto que vinha um vinho e duas taças. Aí eu guardei o vinho tá aqui, ó, lacradinho, porque a gente não bebe. Eu ganhei, né, foi uma vizinha minha que me deu, e tá guardadinho aqui, ó, guardei, e tá, vai continuar guardado por muito tempo.
limpinho aqui, armário aqui, esse outro armário aqui, esse aqui, ó, mostrar aqui, ó, né? Ó, deu pra ajeitar assim, desse jeitinho, tem de fazer compra, lá embaixo também, ó, tá vendo? A gente arruma do jeito que dá, gente. Aqui também, ó, é que tem colheres aqui, ó, também tá ali nos corredores de louça que eu lavei. Ó, aqui tá arrumadinho, aqui é o da bagunça, não tem jeito. Gente, isso aqui é que eu asso meu pão, tá? Isso aqui é velhinho, eu já ganhei ele assim, meio pretinho assim, eu já ganhei ele assim, mas é muito gostoso. Ó, aqui onde fica, eu tirei ali, aí eu coloquei aqui os meus descansa-panela e o meu joguinho americano que eu fiz. E aqui é outro da bagunça, onde fica meus bicos, ó, quando eu faço o bolo. Deixo aqui, aí ficam as canetas, umas coisas aqui nessa gaveta. A gaveta da bagunça. Aqui ficou assim mesmo, né? Deixa eu puxar a airfryer um pouco pra cá, abrir. Ó, e aqui ficou assim, tudo limpinho. Lá em cima a mesma coisa, ó. Tudo limpo. Gente, tudo limpinho os armários. Aqui também, ó. Ó, ficou assim. Ó. Né, diminui os copos, gente. Botei tudo embaixo da minha cama. Aqui, ó, embaixo da pia. Também esse armário, ó. Organizei, que é uma mó bagunça, ó. É o que deu pra fazer, é isso. Né, ó. Deu uma organizada ali. As tampas, tudo. E é isso, gente. A cozinha aqui, ó. Deixa eu fechar o lixo. Aqui, ó. Ó, chão limpinho. Tudo organizado. Ó. Loucinha ali secando. Aquela panela não tem jeito. Fica ali ou fica dentro do forno, gente. Mas ela vai ficar ali porque eu vou cozinhar. Daí a pouco fazer janta. E é isso. Gente, tô cansada, sabia? Tô toda suada e toda descabelada. Espero que vocês tenham gostado aí de ver a minha organização aqui dos meus armários, da minha cozinha começando ontem, né? Hoje os meus armários. Então é isso, gente. Vou deixar passando aqui na tela pra vocês o meu Instagram, o da loja e o da Brenda, tá? Vou deixar passando aqui também, gente, o canal da minha princesa pra vocês estarem indo lá, tá bom? Vou deixar o TikTok, meu, da Brendinha e o Facebook também, tá bom, gente? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Esses vídeos são os vídeos de comemoração de 5 anos do canal, tá bom? Já deixa aquele likezinho, se inscreve no canal se você não for inscrito. Se você é novo ou nova por aqui, seja muito bem-vindo, tá bom? E é isso, não esquece de ativar o sininho das notificações. Espero que vocês tenham gostado aí, deixa aqui nos comentários o que você achou, tá bom, gente? Então é isso, fiquem com Deus, um grande beijo e tchau!